Pessoal, aqui são essa minha criação. Aqui tem um casal de calopsita. Aqui tem um casal de agaporn. Eles estão com 3 ovinhos, estão chocando. Aqui é a água deles. Aqui eu tenho 5 calopsita. Eu tenho esse machinho. Aqui eu tenho essa codorninha. Essa codorninha, comprei ela há pouco tempo. Eu tenho essa aqui que chama o Nininho. Tenho esse outro. Cadê mais? Aqui eles lá. Tá faltando um. E aquele cinzinho ali em cima ali.